Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. É sempre uma alegria estarmos aqui pela TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo. E para as nossas reflexões de hoje, eu trouxe mais uma poesia de Maria Dolores, por psicografia de Chico Xavier. É a Rogativa de Paz. Onde estiveres no mundo, não te queixes nem te irrites. Não há sombra sem limites, nem sofrimentos em vão. Suporta com paciência qualquer toque de amargura. A provação nos procura, trazendo a renovação. Trabalha, serve, perdoa. Se alguém te nomeia o nome, que a tolerância te tome como mestra de amor e luz. Ninguém passa pela terra caminhando indiferente. Esse luta. Outro é doente, cada qual na própria cruz. Às vezes quem te deprime, quem te ofende e desprimora, carrega chagas, embora um lindo porte que traz. Muita gente que parece felicidade, barulho, vício, pompa, inveja e orgulho, é pranto pedindo paz. Compadece-te e caminha na fé com que Deus te alcança. Não apagues a esperança no coração de ninguém. Recorda que o céu te busca, não para que veja pedra e espinho, mas para ser no caminho o apoio vivo no bem. Lendo essa poesia, eu fiquei pensando, né, enquanto a gente reclama às vezes de pequenas coisas, perde tempo reclamando ao invés de ganhar esse tempo de vida para aproveitar tantas oportunidades que temos de evoluir, de fazer o bem, de ser feliz. Até porque a gente não pode ficar atrás da felicidade como objetivo. Jesus nos disse que a felicidade não é desse mundo. Então, o que a gente precisa é tornar cada momento da vida um momento de bem-estar, de paz, de equilíbrio. Mas às vezes a gente não consegue, né? Fica preso, fica julgando o outro, julgando um pouco aqui, julgando um pouco ali, se ofendendo por qualquer coisa, é tanto melindre, tanto constrangimento. Tá certo que o outro às vezes abusa, né? E faz uma feridinha maior. Mas a gente também faz, a gente às vezes nem percebe que fez. Não acontece com você? De alguém te virar a cara e você não sabe nem por quê. Fala assim, mas por que fulano está se chateado quando a gente tem uma oportunidade? E também tem uma coragem de ir lá e perguntar, te fiz alguma coisa? E a pessoa pode te dizer, e você diz, perdoa, foi sem querer, eu não pensei bem naquele momento, né? Mas às vezes a pessoa diz, não, não me fez nada não, tá tudo bem. E não tá bem, né? Não é assim? E a gente vai vivendo, criando situações difíceis, trazendo sentimentos complicados para dentro da gente, e machuca, e atrapalha a saúde física, saúde mental, emocional. Depois não sabe por que não dorme direito à noite, não sabe por que sente aquela dor e aquela outra. Não é assim, meus irmãos? E aí Maria Dolores traz essa coisa linda aqui para que a gente possa refletir. Eu espero que vocês ouçam novamente, reflitam sobre isso. Pode ser que não esteja acontecendo nada na sua vida assim, mas eu acho difícil, porque esse mundo aqui é um mundo de provas e expiações. Então a gente tem que passar por isso tudo. Mas não deixe que o sofrimento, de maneira nenhuma, tire de você a oportunidade de crescer, de ser feliz, de estar bem consigo mesmo. E estar bem é também fazer o bem. E assim então eu termino por hoje, né, dizendo a última estrofezinha que diz assim: recorda que o céu te busca não para ver pedra e espinho, mas para ser no caminho o apoio vivo no bem. Deus conta com a gente para isso. Jesus conta com cada um de nós para isso. Vamos ser apoio vivo de Jesus? Então, meus queridos, que Deus lhes abençoe e um abraço muito carinhoso, um beijo grande e até a próxima vez.